Olá, pessoal. Meu nome é Ana Clara, é a primeira vez aqui no YouTube, então quero que vocês dêem um like para eu conseguir fazer outros vídeos para vocês verem. E se você gostou, dá um joinha. Aqui, esse vídeo vai ser de slime. Os próximos vão ser bem legais. Esse canal se chama Mundo das Diversões. Esse canal vai ser de slime, os outros vai ser de desafios. E depois vai ser um montão de coisa que eu ainda nem sei. Mas então, vou mostrar os ingredientes. Esse corante azul, xadrez. Aí não tem porque eu comprei ele, mas ele não tava em cima. Essa malinha aqui é muito legal. Tem muitas coisas, olha. Tem glitter, aqui, estrelinha. Tem um montão de coisa. Tem pedrinha, bolinha de isopor, muitas coisas. E lógico, sempre, né? Se você esquecer, como é que você vai fazer? Sem recipiente. Então, um recipiente, uma colher ou garfo. Eu peguei um garfo descartável. E sempre também, né? Uma cola. Espera rapidão que eu vou organizar tudo para a gente fazer. Vou dar um pauzinho. Então, eu voltei. Eu sempre vou começar com cola. Mas você tem que pegar o recipiente primeiro. Então, vai lá, pausa esse vídeo. Ou melhor, eu dou pausa no vídeo e você vai pegar seus ingredientes. Desculpe, gente, foi eu sem querer que eu bati assim com um negócio, mas espera. Então, vou pegar a cola de madeira. Ela é pra colar madeira, mas ela também serve. Ela é muito boa. Já até falam que é de madeira, por isso que eu conferi, né? Também serve de madeira. Eu vou pôr a quantidade que eu queira, porque você pode ser que você tenha algum, não é por acaso que você vai fazer. Você vai fazer pra você brincar, ou experiência, se dá certo. Então, a quantidade que você queira, que você quiser, né? Então, tá um pouco acabando essa cola, mas eu tenho outra. Só que eu não posso usar a outra, porque eu tenho que terminar essa aqui. Eu vou pôr pouco. Olha, não é por acaso que eu tô fazendo, é para uma ocasião. Eu tô fazendo para que vocês vejam que esses ingredientes dão certo. Eu só esqueci de um ingrediente para te mostrar. Aí depois eu dou pausa para eu ir buscar, que ele deixa o seu slime mais gostoso de pegar, que é o detergente. Pode ser de qualquer marca. Pronto. Agora, alguns desses. Deixa eu ver qual que eu escolho. Não vou pegar a bolinha de isopor porque vai fazer uma bagunça. Eu vou pegar esse dourado aqui. Esse glitter dourado. Olha aqui, mas pra vocês verem qual a quantidade que eu pus. Agora, vou pôr o glitter bem espalhado, mais pouco. Olha, tá bem espalhado, parece que é muito, mas não. É só porque eu espalhei, fazendo bem pouquinho. Agora, eu vou pôr o corante, mas eu vou misturar pra ver se eu queira
corante. Porque pode ser que fique uma corzinha. Aqui, ó. Olha como é que ficou misturando. Nem percebeu, então eu vou pôr o corante. Tem cheiro de bicarbonato. Eu pus 2 gotinhas, porque ele é bem forte. Eu não gosto muito fraco e nem muito forte, então eu pus 2 gotinhas. Mas na verdade eu gosto mais de cor clara. Ainda bem que o nome é Ana Clara. Tá aí? É exatamente pelo meu sentido. Que olha, misturando, ainda tem bastante pra misturar. Mas olha mais ou menos como é que fica. 2 cores. Tá muito forte, mas é só pôr mais cola, mas eu não quero. Essa cor tá um pouco bom pra mim. Mas como não é pra mim brincar, né? Agora, por último, sempre tem que ser por último, o ativador. Gente, aqui onde eu moro, em Betim, Minas Gerais, eu comprei lá no Parkagem Shopping, na ReHap, e só por a cola ativa. Não precisa pôr mais nem misturinha mágica com bicarbonato de sódio com água picada, não. Aqui, ó. Ah, gente, eu esqueci do detergente. Lembra? Então eu vou dar uma pausa e buscar. Então, gente, eu fui buscar, pode ser qualquer marca. Isso que é a marca IT. Pode ser qualquer cor, qualquer marca. Nem precisava pôr o corante, porque já tem cor. Vou pôr aqui. Mas será que vai ficar outra cor? É uma experiência mágica. Eu pus a quantidade exata, olha. Eu pus uma gotinha, mas como ficou espalhado, ficou grande. Ficou muito. Então vai ficar muito bom. O detergente é muito bom para slime. Mas eu nem sei se detergente tem um cheiro bom, porque é a primeira vez que eu faço com detergente. Até que fica bom, né? Agora, 2 gotinhas, se for necessários. Mas um dia eu usei só uma, porque não foi necessário 2. Então você tem que ver a quantidade exata. Não é eu que falo, você que tem que conferir. Que não tem como a gente falar a quantidade exata. É você que descobre. Em cada slime. Aqui eu fiz uma gotinha. Vou fechar a porta. Gente, eu já fechei a porta porque senão ia fazer um bom barulho. Porque eu tenho um irmão meio fofinho que ele se chama Arthur. Nossa, gente, tá muito boa. Nem foi necessário, nem sei ainda se vai ser necessário pôr outra gotinha, mas pela minha ocasião não precisa. Então, eu aproveitei e dei uma misturadinha. Demorou mais ou menos 2 minutos. Ó, eu acho que é necessário sim. Vou pôr uma gotinha mais. Só não pode exagerar, gente. Que se você exagerar, seu slime estará duro. Gente, vocês podem perceber que eu sou engraçada. Eu sou engraçada até na escola. Todo mundo me acha engraçada, até os bebês. Olha, gente, eu acho que eu vou pôr só mais um tiquinho, sabe por quê? Por causa que o detergente deixa mole. Aí
eu ponho mais. Olha, gente, antes de pegar, você tem que passar o ativador na mão. Que aí você não fica com perigo. Molhou. Nossa, gente, olha o barulho. Ai, que bom, gente. Se fosse vocês iam estar amando pegar nesse slime. Vamos ver se ele faz clique. Não faz e muito. Bolha eu sei que ele faz. Ele faz bolha até na minha mão. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de inscrever aqui no nosso canal. Um mundo de diversões. E dá o joinha. E se inscreva no canal. E no próximo vídeo você vai ver desafio de slime. E no próximo vídeo vocês irão ir na floresta junto comigo, meu pai e minha família que mora aqui comigo. E tchau, galerinha do YouTube. E até o próximo vídeo.